Responda a pergunta do coronel, desgraçado. Onde está a arma, Smith? Facilite as coisas, soldado. Você pode ser enforcado por traição. Vá para o inferno. Eu já disse, eu não sei nada sobre a arma. Nenhum sinal da metralhadora. Sargamento, juntar seu regimento. Eu proíbo que continuem com isso, coronel. Proíbe? Tenente Malcolm, fale com esse homem. Reverendo Harper,
Muitas pessoas morreram por causa deste homem. O soldado Snid purificou-se perante Deus e os homens quando me ajudou a acabar com aquela arma do inferno. Se alguém deve ser preso, que seja eu. Reverendo, nós todos o ouvimos falar na reserva dos índios e nós sabemos que é a favor da paz. E por isso o aplaudimos. Ora, mas isso é muito bonito. Mas duas facas é um apache assassino. Odeia todos os homens. E ele não tem razões para isto? Olhe, somos militares. Não estamos interessados na política da situação. Duas facas têm todo o direito de viver livre em suas terras. Se for um índio bom, ninguém o incomodará. Você diz um índio de reserva. Mas ele não está na reserva, está? Ele está no campo de batalha, com quase 100 guerreiros. Vivi entre os apaches. Conheço duas facas. Nunca me maltrataram. Armas como a metralhadora Gatling podem destruir pessoas, nações inteiras. É o mal que deve ser eliminado. Que outro motivo teria ele para me ajudar a destruir a arma? Pelo ouro dos apaches. Não é verdade. Diga que não é verdade. Será que um soldado tem tempo para garimpar, reverendo? São os alforjes de Trepas, não são os meus. Cale a sua boca. Fomos até Grand Fox procurar por vocês. Estava tudo queimado, morreram todos. Os apaches estão procurando a arma, sabem que está com você e quero saber como e por quê. Grand Fox? O senhor sabia que ele estava preso por assassinato e que outro homem matou dois soldados para libertá-lo e ajudá-lo a roubar a arma? Para me ajudar a destruí-la. Preciso saber onde está, para me certificar. Porque se duas facas se apoderar dela, teremos destruições como em Grand Forks por toda a parte. Mas por quê? Por que me procuraram? Ele precisava do senhor. É o único que pode se movimentar livremente pelas guarnições. Não, não. Parece danificado. Eu não esperava que estivesse. Mande alguém testá-la, Malcolm. Sim. É com você, Mitchell. Sim, senhor. Apaches! Protejam-se! Leve a Gatling para a guarnição junto com os prisioneiros. Pegue 10 homens a qualquer custo. A arma deve ficar a salvo. Traga o Snid para a carroça. Preciso falar com duas facas. Temos que acabar com essa matança. Ele vai me ouvir. Reverendo Harper, suba na carroça. Rápido. Vai precisar do Hunter. Não, leve-o com você e dê-o fora logo. Cessar fogo! Você, leve a carroça. E vocês, sigam-me, coluna por dois. Thank you.
Conhece esse lugar? Pueblo de Los Santos. Parece deserto. É. Passaremos a noite aqui. É, Luz? Senhor? Dê uma olhada por aí. Não podem ser apaches. Alguns tiros são de pistola. Eu vou tentar. Cessar fogo! Parem de atirar aí dentro! Somos da cavalaria americana. Quem são vocês? Venham para a luz para que possamos vê-los. Você quer se matar? Com essas roupas, podem confundi-lo com um apache. Pode me ver? Pode entrar. Brenner. Benton. Sou o Tenente Wade Malcolm. E esse é meu guia, Renner. Desculpe a recepção, Tenente, mas não podemos nos arriscar. Não se arriscaram. E tem um ferido lá fora para provar. Eu lamento muito. Trago-no para dentro e arrumaremos uma cama para ele perto do fogo. Tenente, esta é minha família. Minha filha Martha, meu menino Jim. Sou Luke. Luke Boland. E o homem lá atrás é o Tin Pot. É o reverendo Harper e sua filha. Senhorita Harper, reverendo, bem-vindos. Fiquem à vontade. Vamos buscar o Elude. Está muito mal, soldado? Desce o escape, Tenente. Benton, amarre o homem na carroça. Pegue alguns homens e leve a arma para dentro da casa. Deixa-o. Quero dois guardas para a noite. Se alguma coisa se mover, atire. Inclusive ele. Sim, senhor. Vamos, soldado. Brenner. Brenner, ali no banco. Martha, veja se pode ajudá-lo, querida. Sr. Bola, quem é o ás do gatilho? Minha Martha tira como um homem, Tenente. E às vezes melhor.
Muito obrigado, moça. Agradeço apenas os pequenos favores, soldadinho. Vai, vai, abre a porta. Como vai indo aí, Mitchell? É um quebra-cabeças, tenente. Continue tentando. Diga uma coisa, tenente. Por que escolheu este caminho? Por Los Santos? É mais seguro, talvez mais curto. E estamos fugindo. Yanks. Lógico. Tenente, esta máquina parece mortal. É, Sr. Boland, ela é mortal. Sabe, a cavalaria ficou meio magra nesse território. O departamento de guerra nos mandou esta Gatling. Vamos levá-la para a guarnição. Parece um moedor de café de 10 cilindros. Você já viu alguma coisa funcionar da primeira vez? Tem razão, filhote. Como as primeiras Winchester estavam sempre emperrando. Tenente, quem foi que inventou? Foi um médico. Seu nome é Richard Jordan Gatling. Ora, que sujeito sabido. Aqui, no meio desse deserto, e sabe de tudo sobre Gatlings. A primeira saiu em 1861. Foi, né? Uhum. Então, como é que eu nunca vi uma em ação? Porque você andava brigando com os Yankees nas montanhas. Raramente foram usadas na guerra. Tim Pott, você sabia que esta dá umas 500 voltas por minuto? Por isso é que Lee desistiu tão de repente. É, Jefferson Davis sabia do poder dela. E foi um médico que a inventou, né? Uhum. Que ironia. Um salvador de vidas humanas inventar uma máquina destruidora dessas. É, mas parece que o objetivo dele era o oposto. Ele achou que fazendo uma arma que tornasse a guerra terrível, as pessoas não lutariam mais entre si. Eu sei, mas, tenente, isso é para sonhadores. Por que ele não estudou a natureza do homem primeiro? O que foi, Mitchell? Está faltando alguma coisa aqui. Mas não esmurre a máquina. Não vai adiantar nada ficar batendo nela. Por que não deixa o Tim Pott consertar? Você acha que pode consertar? Tem, claro que eu posso saber se eu não experimentar. Está bem, experimente. Escute, por que você não vai lá fora brincar com sua pistola de brinquedo enquanto eu termino isto aqui, hein? Como é que veio parar aqui, Sr. Boland? Apaches, em pé de guerra. Eles nos pegaram desprevenidos no rancho. Chegaram aos montes. Queimaram tudo aquilo que não puderam saquear. Conseguiram levar todos os animais que eu possuía, com exceção daqueles dois ali. Tivemos sorte de sair vivos. Fuma, tenente. Obrigado, mais tarde. É por isso que eles ficam aqui dentro. Jim pediu que eu lhe desse isso. Ah, ele disse que não vai precisar. Obrigada. Fique ali. Apaguem essa lanterna. Faça o que ele mandou depressa. Todos. Eu não demoro. Cubram-me. Vou buscar o Snide.
Renner, sua faca. O que foi que houve, tenente? Está com medo de alguém me roubar? Muito bem, mexa-se. Obrigado, Hannah. Não, não fui eu. Foi ela. Uma faixa apareceu no caminho. Muito bem. Amarre isso aqui, Brenner. Seus cavalos. A carroça. Precisamos dela. Duas facas! É o seu amigo! Duas facas! Duas facas! Duas facas! Pare! Pare, duas facas! É o seu amigo, Reverendo Harper! Harper! É o seu amigo! Vamos levá-lo para dentro. Está morto. A carroça. Como vão usar a carroça sem os cavalos? Vamos usar esses dois aqui. Os cavalos são nossos. Tudo certo, não vamos roubá-los, é só emprestado. Os índios nos deixaram em paz até vocês aparecerem. Calma, amigo, não precisa se esquentar, estamos nisso todos juntos. Esperem, parem aí! Eu gostaria, filho, que você controlasse o seu gênio para que eu pudesse controlar a minha mão. Você ouviu o que o homem disse, estamos nisso juntos. São seus, tenente. Lana, vamos sair daqui. Nos encontraremos com o coronel amanhã. É o que eu espero.
Afrouxe a corda, tá bem? Eu não estou sentindo os meus dedos. Que azar, o Santo John. Não o chame assim. Ele foi bom para minha mãe. Ele só era seu padrasto. O que que há? É só o que vou ganhar por arriscar meu pescoço por você? Por mim? Olha, eu não vi você hesitar quando lhe mostrei o ouro de duas facas. Já faz tanto tempo. Eu sei. Mas isto não é hora, nem lugar. Então vamos sair daqui. Impossível. Tem guardas por toda parte. Acho que devemos ficar com a Gatling até que duas facas nos liberte. Pelo jeito, o Malcolm não vai facilitar. Está me deixando nervoso. Está a pé agora. Vai ser fácil pegá-los. Não se fizerem a Gatling funcionar. Uma coisa eu não entendo. Trepet disse que estava perfeita. Mas deve estar emperrada. Quanto duas facas nos ofereceu? Eu acabei não vendo o que Trepet tinha nas sacolas. Cinco sacos cheios. Se ele conseguir a Gatling. Mas não me deixe esquecer o ouro. Porque eu já estou cansado de ser o bode expiatório. Eu também. Escute, tenente. Acho que com a arma e todo o carregamento, os cavalos não aguentam, estão cansados. Eu quero que desça todo mundo. Vamos andar daqui para frente. Procure entender. Obrigada, Hanner. Não é de quê, dona? Hanner, há quanto tempo você conhece o tenente? Antes de entrar para a escola militar, eu trabalhava para a família. Ele era um garoto na época. Eu lutei na guerra com o irmão dele em 63. O sangue dele é muito bom, dona. Eles estão aqui, tenente. Sim, senhor. Duas facas estão aqui. Então por que não ataca? Porque ele não sabe o que nós sabemos, meu bem. Que a metralhadora Gatling não funciona.
Pare! Tenente, está me ouvindo? Hã? Não vamos parar aqui, a não ser que seja para acampar. Pois é, senhor Bollard. É para acampar. Você fez o que pôde, Tim Putt. Soldados, todos apostos! Tenente, me ajude! Socorro! Socorro, tenente! Meu Deus, é o Mitchell! É meu primo! Ei, volte aqui, soldado! Tenente! Tenente! Tenente, me tire daqui! Ninguém sabe onde estão. Pelo amor de Deus, me tire daqui, me salvem! Vamos ficar parados aqui, vendo o Mitchell queimar! Calhe a boca, soldado, fique onde está. Por favor, por favor! Oh, oh, por favor, me ajudem! Tenente! Tenente! Por favor! Por favor! Por favor! Me mate! Não me deixe queimar! Não me deixe queimar, tenente! Me mate! Me dá o rifle. Por favor! Não me deixe queimar! Não me deixe queimar! Benton. O que é? Eu senti pena do garoto. Nós éramos amigos. Tá bem. Será que podemos conversar? Eu sei que agi muito mal, mas que droga. Com o nosso salário, o ouro é uma tentação enorme. Principalmente quando é muito. Dá uma olhada no meu bolso. Anda. Isso aí não é nada. Me diz, qual é o salário de um cabo? É quase nada, não é? Não, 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 pode ficar. Eu tenho muito mais. Que droga! Logo agora, quando eu pensei que tivesse conseguido. O que é que está reclamando, Tim Pote? O que é que houve? O negócio é simples, mas tem que ser perfeito. Falta o pino do percussor. Isto é um percussor? O pino principal está faltando. Ah, oh, se eu tivesse um amolador. Sabe, isto é um prego de ferrovia. Precisa ser bem liso e mais fino. Aí funciona, eu tenho certeza. Mas não se preocupe. Eu vou até o fim, nem que eu me acabe. Tenha ânimo, Tim Pott, e obrigado por sua ajuda. Tudo certo, tenente. Afinal, estamos todos no mesmo barco. Jim. Onde está o pino do percussor? Eu não sei do que está falando. O percussor da metralhadora, onde está? Reviste-o, Jim. Já disse que não sei. Ei, este ouro é das montanhas White, território de duas facas. Pare aí! Fica onde está! Tenente! Tenho mensagem de dois cuchillos para o jefe de los ojos blancos. Alguém aqui fala espanhol? Claro, temos um... Já sei, Tim Pott. Ele disse que tem um recado para o senhor. Siga.
Digan lo que digo nada más una vez. Denos la pistola real y los dejamos vivir. Nosotros somos muchos. Ustedes son pocos. Pueden contestar en su idioma. Ele disse que eles querem arma real. É como chamam a Gatling. Do contrário, morreremos todos. Talvez como o Mitchell. Ele disse que o senhor pode responder em nosso idioma, que ele entende. Por que não fala nossa língua? Eles nos odeiam tanto que se recusam a falar. Mas deve ser firme com ele, tenente. A não ser que queira entregar a arma. Você chegou aqui com a bandeira de trégua, sem me perguntar se eu concordava. Pelos meus regulamentos, eu poderia matá-lo. Você se desonrou queimando meu sentinela. Foi uma atitude covarde. Você não nos amedrontou. Eu não quero matar mais ninguém da sua gente. Mas muito mais guerreiros morrerão se você me obrigar a usar a arma Gatling. Diga-se ao seu líder. Não fale de soldados honrados. Isto é a honra dos olhos brancos. Ouro! E eu dou ouro para vocês! Muito mais! Entregue a arma e partam! Todo homem é humano, até soldados. Mas muitos não venderiam sua alma. Às vezes é melhor morrer. Você morrer, olhos brancos. Eles morrem. Chefe, duas facas. Eu poderia matá-lo agora. Mas pode ser que resolva ou não todos os nossos problemas. Eu não tenho nada a perder. O que tem a dizer? Como sabe quem sou? Ele quer saber como sabe que ele é duas facas. Dizem que apenas um chefe Apache Mimbrana fala fluentemente o espanhol e compreende nossa língua. Duas facas pode ir, eu lhe dei sua vida. Eu dou sua vida. Menos por aquele ali. Ele morrerá de qualquer forma. Ele me falhou. Seu tempo é curto. De cavalos, algumas com ferraduras. Os ferrados devem ser os nossos. Eu segui as pegadas pela beira do leito do rio seco. As mesmas pegadas. Eles estão indo e voltando num círculo ao nosso redor, acompanhando o leito do rio. Eu acho que devem estar com medo da arma. É interessante saber que eles têm medo de alguma coisa. Espero que sim. Quando e onde atacarão será vantagem para eles. É, tenente. Às vezes eles são tão selvagens quanto nós. Encaixou bem, tenente, mas eu tenho a impressão que ainda não está bastante liso. É. Vamos ter que experimentar, Timpote.
O pior que pode acontecer é ele saber que vai ter problemas. Vou experimentar. Não dá certo. Tomo tudo, mas... Eu quero o percussor da metralhadora. Do que é que está falando? Como eu posso saber dessas coisas? Você era tão chegada ao Trepat quanto é comigo. E ele conhecia a arma melhor do que ninguém. Não, senhora. Com o tenente a julgamento, qualquer coisa pode acontecer. Eu só queria o ouro. E você? Para o diabo com o ouro. O que eu quero é o pino. Não está comigo. Aquele Apache quer me matar de qualquer maneira. Não adianta nada se não pudermos gastar. Você tem que acreditar em mim. Eu disse a verdade. Devia passear nessa escuridão. Eu não consegui dormir. Você está parecendo uma menina. Eu talvez nunca mais possa usar um vestido. O coronel não está longe. Ele vai nos encontrar. De qualquer maneira, está quente para usar a calça comprida. Como está, Leona? Na mesma. Está falando com o Smith. Uhum. Que droga. Algo errado? Sim. Você. Não sei como vocês Yankees ganharam a guerra. Jim! Não! Tenente! Tenente! O Snide fugiu. Eu a encontrei assim. Estava inconsciente. Isso estava do lado dela. Ele se soltou. Quis me forçar a ir com ele. Eu me recusei. Ele me espancou. Martha, ajude-a. Você venha comigo. Rana! Tenente, o que está acontecendo? Sr. Bolan, se duas facas descobrir que nossa Gatling não funciona, estamos perdidos. Snide escapou. Ele vai contar tudo.
Vamos. Um dos sentinelas levou uma facada. Ajude. Fogo! Acho que pararam, por enquanto. Pare! Gunner, puxa a carroça. Jim? Sim? Põe as mulheres na carroça. Tá bem. Quanto tempo ele está conosco, tenente? 3, talvez 4 horas. Nos seguindo como um urubu. Esperando que a gente entregue os pontos. E não vai ter que esperar muito. Vamos andando. Você está bem? Eu só queria parar para descansar um pouco. Ele está louco. Nos arrastando assim. Está querendo nos matar? As mulheres não estão aguentando. Precisamos parar. Eu sei disso. Mas olhe lá em cima. Mas elas não podem mais andar, não comeram nada. Estão sem forças para continuar. Jim, se pararmos agora, as mulheres que se preparem para serem violentadas e mortas. Precisamos encontrar um lugar onde possamos nos encostar numa parede para nos defender. Está bem, vamos parar 5 minutos. Parem! Brenner, venha comigo. Ali.
Aqui estaremos protegidos. Gostei, tenente. Acho que escolheu o lugar certo. Temos um bom ponto de observação aqui em cima. É. E tem uma pequena fonte lá atrás. Alguém pode ir buscar água. Jim, você e Runner vão primeiro. Enche os cantis. Nós tentamos trazer a Gatlin, mas eles estavam atrás de nós não sabíamos. Você falhou. Meus guerreiros morreram porque você falhou. E não temos ainda arma real. Mas eu vim procurar você para dizer... Hombre! Amarre-lo! Não! Agora veremos se seu espírito viverá tanto quanto seu corpo ou se você vai chorar como um covarde até meus guerreiros o matarem. Não, duas facas. Eu preciso dizer uma coisa. É importante. Foi por isso que eu vim aqui. Vá falando. Tá. Primeiro você tem que prometer que vai me soltar. E que vai me dar um pouco de ouro. É um jeito de pegar mal que a arma. Eu juro, é verdade. Verdade. E o que você diz que é verdade? Para salvar a minha vida? Leona me disse que você é homem de palavra. Me dê sua palavra que vai me soltar e eu digo como pode pegar a arma. É fácil, muito fácil. Verdade. A Gatlin não está funcionando. Ela está quebrada. Por isso nunca foi usada contra vocês. Vocês já poderiam ter atacado muito antes. Para o Wade. Ah, claro. Ele vai gostar. Obrigada. Está com fome? O que é isso? O prato do dia. É, eu vou pensar em outra coisa. O que vão fazer quando voltarem para Deadwood? Comprar algumas vacas e recomeçar tudo de novo. Pensei que seu pai estivesse sem dinheiro. Ele ainda tem um pouquinho no banco. Você vai ficar na guarnição? Não sei. A tropa tem se deslocado muito nesses dois últimos anos. Mas eu estou esperando uma licença. E acho que vou tirá-la, se... Quando saímos dessa? Tenente! Papai, o que foi? Tenente, siga. E você, fica onde está.
negócio da cabeça, filha. Do que é que você está falando, Bolan? Como posso tirar um massacre deste da minha cabeça? Massacre? Talvez tenha razão. Mas por que chamam de vitória quando nós matamos índios e de massacre? Quando acontece um negócio destes? Morre-se de qualquer forma, tenente. Espere, eu só estou tentando fazer uma coisa que o homem sempre fez. Sobreviver. Existem muitas maneiras de morrer. Mas não deixe o ódio devorá-lo. Aquele índio é um assassino. Quem o transformou num assassino? Tenente! Tenente! Olha ali. Foi antes do que eu esperava. Devem ser uns 10. Eles não encontraram Sneed. É, mas não se precipite. Duas facas, a metade raposa, a metade lobo. Eu sei. Não confie em ninguém. Claro. E essa turma é uma isca. Mas fique de olho, Runner. Tenente, venha cá. Quero lhe mostrar uma coisa. Tomem as suas posições. Funciona, tenente. Eu consegui, eu consegui. Está vendo? O pino coube. A metralhadora está pronta para atirar. Espero que você esteja certo. Não vai me dar uma arma para ajudar? A quem? Tira agora. É toda sua, Timbote. Oh, o pino quebrou, droga. Foi o calor, eu não tenho nada para soldá-lo. A arma é inútil. Mas eles não sabem. Vamos lá, tenente, abra o jogo. Está pensando em outra coisa que não desperdiçar balas. A teoria de von Clausewitz. Clausewitz? Parece até nome de uma nova marca de xarope.
O que esses apaches esperam que a gente faça, hein? Eles querem que fiquemos aqui até descobrirem um jeito de chegar até nós. Uhum. Onde quer chegar? Ao ataque. Ataque? Com 7 homens, tenente? Qual? Com sorte, poderíamos espalhar os cavalos deles e até pegar uns 2. Isso faz sentido, porque assim eles teriam que lutar a pé. Justamente. E podemos pegá-los com nossos rifles. Vale a pena tentar, tenente. Nossa posição seria muito melhor. Olha, eu acho que nada melhor do que esperar até o fim. Você ainda tem aqueles charutos? Na situação atual, tenente, não tenho condições de fumar. Tome. Hanna, como está nossa munição? Temos mais do que podemos usar. Vamos tirar a pólvora dos cartuchos e derramá-lo em alguma coisa. Tem alguma lata, garrafa? Se eu tenho feijão, eu tenho latas. E o que eu tenho é só feijão, nada mais. Isso vai chamuscar as penas deles, tenente. É. Diga ao Jim para ficar aqui, cuidando das mulheres. Tô bem. Acender os charutos. Agora. Vamos sair daqui. A
Bloch foi atingido. Você está bem? Eu estou me mexendo. Vamos pegar os cavalos. Você vem comigo? Não, você não vai sair daqui. Venha comigo, você vai morrer aqui. É só uma questão de tempo e eu posso salvá-lo. Eu conheço duas facas. Venha comigo. Leona, eu não posso deixar você ir embora, não entende? Então eu vou. Volte aqui. Você atiraria em mim? Claro que não. Atiraria em mim? Não. Levem os cavalos para trás das pedras. Vamos lá para cima. Protejam-se todos. Duas facas estão atrás dos nossos calcanhares. Ei, o que aconteceu? Saia daqui. Eu estou bem. Está bem mesmo? Foi só um arranhão. Lá vem eles, olhe. Rapaz. Não atirei agora. Ei, Jim. Jim. Você está bem? Não pode. Não pode estar morto. Jim. Meu filho. Oh, como? Oh, meu único filho. Jim. Americana.
sido tonto! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Para atrás! ¡Para atrás! Fiquem de alerta. Eles vão recuar na próxima carga. Timbote, o Pino. Quanto tempo? Me dê só um minuto, tenente. Aí eles vão ter uma surpresa de verdade. Vamos, vamos. Quem está esperando o quê? É toda sua, tenente.
sei. Não tinha chance contra esta arma. O que o Wade está fazendo lá sozinho? Já viu algum oficial de cavalaria que não zelasse pelo seu trabalho profissional, Sr. Pollard? Todos pensam ser o General Custer.